Novas técnicas de cultivo, combate de pragas, maior produtividade. Tudo isso é fruto de pesquisa. Para saber o que dá certo, é preciso testar e ver como funciona na prática, antes de aplicar em larga escala. E as fazendas experimentais ajudam no desenvolvimento do agronegócio. E hoje vamos ver como funciona a fazenda experimental da Coamo, a maior cooperativa da América Latina. São 190 hectares de um laboratório a céu aberto. Há 45 anos, essa área é usada para desenvolver estudos e aplicações que trazem melhorias para a produção rural. Um dos experimentos mais antigos é uma técnica aplicada até hoje que faz total diferença no manejo do solo e no aumento da produção, a rotação de culturas. O nosso objetivo aqui, desde o início da fundação, foi ter uma estação experimental onde a gente pesquisa, começa a compreender a tecnologia que a gente leva para os cooperados. A preocupação principal nossa é com a conservação de solo, que é o principal instrumento de trabalho do nosso cooperado. E a partir disso, a gente foca no trabalho de resolver problemas, principalmente quando se trata de resistência ou de plantas daninhas, de pragas ou doenças. E aí a gente também tem um foco pensando no futuro, de que forma que a gente pode agregar na produtividade do nosso cooperado. O desenvolvimento de novas técnicas para aumentar a produtividade e a rentabilidade no campo envolve experimentos com adubos, herbicidas, combate a pragas e plantio de novas variedades. A cada ano, mais de 200 estudos são realizados aqui na Fazenda Experimental. Já foram mais de 6 mil pesquisas em todos esses anos. Tudo que é testado e funciona, depois é repassado aos produtores junto aos agrônomos, para poder implantar nas propriedades e aumentar a produtividade ou resolver os problemas existentes. Além dos dias de campo, que reúnem milhares de cooperados para ver na prática a aplicação de cada técnica, o acompanhamento posterior é essencial para ter bons resultados. Então, essa confiança e credibilidade da Fazenda Experimental, do Departamento Técnico e do nosso cooperado, faz com que ele otimize a produção na propriedade dele.